Olá pessoal, passando aqui para compartilhar com vocês mais uma conquista, né? Um marco histórico aí no canal Silveira CX. Recentemente chegamos a 5 milhões de visualizações, né? Primeiramente eu quero agradecer a Deus, né, por essa oportunidade e também a cada um de vocês que sempre esteve aqui com a gente, comentando em nossos vídeos, compartilhando com seus amigos e também deixando aquele like, né, que ajudou a fortalecer muito o canal, tá bom galera? Muito obrigado mesmo de coração a cada um de vocês e quero aproveitar o espaço para desejar para vocês um Feliz Natal de muitas conquistas e realizações e que 2022 venha recheado de novidades para a sua vida, para a sua família, que todas as suas metas e seus objetivos venham a ser alcançados, tá bom? E a gente vai se encontrar aqui no próximo ano trazendo muita novidade a respeito de contas digitais, limite de cartão de crédito, empréstimos pessoais e muito mais, tá bom galera? Tem muita novidade chegando aqui no canal para o ano de 2022, tá bom? Então continue se inscrevendo aqui no nosso canal, deixando aquele like, tá bom? E compartilhando os nossos vídeos. Um forte abraço para todos vocês e a gente se encontra nos nossos próximos vídeos. Valeu!